buscando a força na palavra de Deus, vamos nos encontrando com os irmãos, nos sensibilizemos com os que sofrem, rezemos pela nossa conversão e pela conversão dos pecadores, dos malvados, dos violentos, dos corruptos, daqueles que estragam a obra de Deus no mundo, daqueles que violentam a vida, daqueles que destroem o meio ambiente. E no livrinho das Santas Missões Populares, também temos no nosso kit da saúde, nós temos Meu Encontro com Jesus. Jesus deseja ser conhecido, amado, acolhido. Para tanto é preciso encontrar-se com Jesus. Mas onde posso encontrar Jesus, Padre? Na Sagrada Escritura, lida e meditada, pois as palavras de Jesus são Espírito e vida. Na Sagrada Liturgia, pois nela Cristo está sempre presente, nas espécies eucarísticas, na palavra anunciada, no ministro que preside, no povo reunido. No sacramento da reconciliação, através do qual Jesus nos dá o perdão misericordioso, através da confissão. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz. A segurança do meu repouso está só no Senhor. O Senhor é a minha vida, é a razão do meu cantar. O Senhor é a minha vida, é a razão do meu viver. Eu tenho confiança no Senhor. É o Senhor que me desperta cada manhã. E é o Senhor que te abençoa, junto dos teus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.